Hoje eu vou fazer um tag 15 perguntas estranhas, que são basicamente 15 perguntas estranhas que eu vou responder. E então vamos lá. Pergunta número 1. Qual o apelido que só sua família te chama? Bom, meu nome é Sara, então não tem muitos apelidos, né? Mas tem, de vez em quando a minha mãe, ou né, minha mãe, meu pai, ou minha avó me chamam de Sarinha, né? Mas Sara é um nome tipo assim, Sara, tipo curtinho. deixa eu ver, um, dois. Qual é um hábito estranho seu? É um hábito estranho meu. Um hábito estranho meu é, já sei. É quando, tipo assim, qualquer coisa que alguém me dá, eu posso até conhecer, posso até ter comido, tipo assim, uma comida. Posso até ter comido, só que aí tem que cheirar, tipo assim, sei lá, eu tenho uma mania de cheirar assim. Eu vou. Ah, que eu. Porque não sei. Até talvez nem é comida, pode ser uma coisa que eu nunca vi na vida. Plástico de plástico, eu vou lá e cheiro, não sei, porque é hábito estranho. É três. Você tem uma fobia estranha? Bom, eu tenho uma fobia. Eu tenho muito medo de passar mal do estômago. Odeio vomitar, odeio. Tipo, gosto de pensar. Quatro. Qual é a música que você secretamente gosta de escutar muito alto e cantar quando está sozinha? Ah, eu gosto muito de ouvir as músicas antigas, tipo do High School Musical, da Hannah Montana, porque tipo, traz lembranças, sabe? É legal. Aí, número 5. Qual é uma das coisas que mais te irrita? Que mais me irrita? Ai, é quando a pessoa é desanimada. Nossa, quando a pessoa é desanimada. Você, tipo assim, ai, vamos sair? Vamos. Aí você se arruma, aí a pessoa te liga. Nossa, eu tô tão desanimada. Você sabe. Você sabe quem você é. Nossa, aí tipo, ou você fala assim, ai, vamos sair hoje à noite, é tão legal, vou sair agora de dia, tá tão, um dia tão lindo. Ai, mas eu tô tão desanimada, não sei o quê. Ai, gente, ou vamos sair, ai, gente, desanimada, nossa, não. Ou quando você fala alguma coisa e a pessoa, tipo, olha pra você como se fosse estranha. É número. Qual que eu tava? É, seis. Qual é um dos seus hábitos de quando você está nervosa? Bom, as minhas mãos começam a suar, eu começo, tipo, eu não consigo ficar parada, eu começo a falar demais, eu começo a falar assim. Começo a gaguejar assim, começo a andar pra um lado pro outro. Aí você vai saber que eu tô bem nervosa. É número sete. Que lado da cama você dorme? Precisa. De um lado para dormir? Qualquer lado, né? Dizendo que eu tô deitada confortavelmente, eu tô dormindo, tô bem. Oito. Qual foi o seu primeiro animal de pelúcia e o seu nome? Eu lembro. 9. Qual é a bebida que você sempre pede no Starbucks? Eu sei o nome em inglês, porque onde eu moro não tem Starbucks, então não sei o nome dele em português. Mas eu gosto do Vanilla Bean Frappuccino with extra caramel. Ai, que delícia! 10. Qual uma regra de beleza que você prega, mas não pratica? Hidratação de cabelo. Porque hidratação. Quando você precisa. Nossa, se você não hidratar o cabelo, vai ficar ressecado. Tipo, você tem que estar hidratando seu cabelo toda semana. Mas eu hidrato? Não hidrato, né? Tipo assim, uma vez por mês eu lembro, ah, tem que hidratar o cabelo, mas não ficar seco as pontas e não, ninguém quer ficar com cabelo seco, né? Mas aí, tipo assim, não faço. Tá. Número 11. Pra que lado você vira no chuveiro? Eu não entendi essa pergunta, mas acho que, tipo assim, pra que lado que você entra no chuveiro? Ah, eu vou, não sei, eu vou entrando de frente assim. Ah, quando a água gelada, eu vou com um braço, aí vou com o outro, aí vou. Número 12. Você tem algum talento de corpo estranho? Tenho. Tá. Número 13.
qual é a sua comida preferida de conforto que é ruim, mas você ama mesmo assim? Ai, gente, essa é fácil, né? Chocolate. Chocolate, né? Chocolate, ele é gordura pura, te dá espinhas, te faz ficar gorda, mas é bom. É bom, é muito bom, muito bom. Muito bom. Número 14. Qual é uma frase ou exclamação que você sempre fala? Tipo... OMG, tipo assim... Oh, OMG! Não, talvez não. O que eu falo? Não sei. Realmente não sei. Número 15, hora de dormir. O que você realmente está usando? Pijama? Camisola? Bom, gente, por hoje é só. Este é o meu vídeo das 15 perguntas estranhas. Tomara que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte, compartilhe e se inscreva no canal. E me segue lá nos meus canais do Instagram, do Face e do Twitter. Ah, e não esquece de sempre estar olhando o blog. Beijinhos. Tchau.